gramado chamado Brasil, são os deputados e deputadas, senadores e senadoras que entram em campo para aprovar leis e direcionar emendas para dar conta das demandas nacionais. É preciso a gente lembrar que não dá para votar apenas no presidente da República. É preciso a gente votar para deputados que pensam assim, para deputadas que pensam assim, para senadores e senadoras que pensam assim, para a gente construir uma maioria e fazer a mudança que a gente precisa fazer nesse país. Tinha certeza que esse dia chegaria. A verdade prevaleceu. Não importa a situação, a gente sempre toma partido da verdade. Assim, pautamos e somos pautados pela voz das ruas e das redes. Estamos presentes nos momentos de luto e nos momentos de luta, sem deixar de transmitir a esperança. Esse sentimento que, apesar de qualquer análise, teima em tomar conta do coração dos brasileiros e das brasileiras. Daquelas que votam, das que se candidatam e das eleitas. Porque no Brasil da gente, todo mundo merece investimento. Para quem já é da casa, siga em sintonia com a gente. Para quem ainda não é, muito prazer. Fazemos parte da Rede Povo de Comunicação do PT. TV PT. Aqui brilha uma estrela. Quinta-feira, 28 de julho de 2022, hoje faltam 60... Primeiro turno das eleições deste ano, acompanhando o jornal PT Brasil com muita informação popular na sua manhã. E no YouTube, no Facebook ou na Rádio PT na Web, um ótimo dia para você. Bom dia para o Caio, para a Lúcia, que comigo apresentam este jornal em língua brasileira de sinais. Eu sou Amanda Guerra e falo com você ao vivo do estúdio da Rede Povo de Comunicação, do PT. A ex-ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, vai falar sobre as falhas no Auxílio Brasil e como a medida é insuficiente para combater a fome e a miséria. O presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência e ex-ministro da Educação, Renato Janini, fala das consequências dos cortes na educação, ciência e tecnologia para o desenvolvimento do Brasil. O Fernando Brasil conta como os trabalhadores estão perdendo direitos adquiridos ao longo da história nas negociações coletivas para garantir a vaga de emprego. E a gente vai conhecer o Comitê Popular Surdes com Lula. Hoje vai dar certo, hoje a gente está com uma tranquilidade aí, não tem nenhum compromisso às 10, então hoje a gente vai conhecer esse comitê que é muito especial. A gente vai conversar com o Valdo Nóbrega, que é pré-candidato a deputado estadual pelo PT da Paraíba, professor universitário da comunidade surda, então a gente vai fazer essa entrevista hoje muito especial. Você não pode perder, participe enviando aí mensagens para o nosso chat democracia que está aberto aqui no YouTube. Mande sua reclamação, sua dúvida, sua saudação, diga o que você está achando da comunicação do partido. A sua opinião é muito importante para a gente construir aqui diariamente a nossa Rede Povo. Se inscreva também na TV PT, deixa ali, ative o sininho de notificações, porque todos os dias a gente sobe novos conteúdos e se você ativar o sininho, você vai ficar sabendo assim que esses conteúdos forem postados e você não perde nada. E muito importante, compartilhe o jornal PT Brasil desta quinta-feira com os seus contatos, convida mais gente para assistir com a gente. E a gente já começa com a entrevista. A
gente conversa agora com a ex-ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo. Bom dia, Tereza. Bem-vinda mais uma vez ao Jornal PT Brasil. Bom dia a todos, todas, todes que nos assistem aqui no Jornal Brasil. Bom dia a você, Amanda. Bom dia a nossos parceiros aqui, intérpretes de Libra, Caio e Lúcia. Estou à disposição. Vamos lá, Tereza. Eu queria que a gente começasse com você explicando a diferença aí entre política pública bem estruturada e voucher, né? Distribuição de dinheiro. Porque o Bolsonaro, ele extinguiu o Bolsa Família, que era um programa robusto, e no lugar ele oferece um auxílio com data para acabar e, assim, bem às vésperas das eleições, né? Claramente eleitoreiro. Eu queria que você fizesse essa distinção de um voucher, uma distribuição de um auxílio e uma política pública bem estruturada como Bolsa Família. Amanda, só queria aproveitar aqui tua pergunta para lembrar, né? Precisamos passar por toda essa tragédia do desmonte das políticas públicas para, quase 20 anos depois, o Bolsa Família ser praticamente reconhecido e consagrado, né? Hoje eu acho que tem duas questões que a imprensa, que durante um bom período, né, criticou o Bolsa Família, chamou ele inclusive de eleitoreiro, hoje reconhece, né? Só lembrando aqui para quem nos assiste, o presidente Lula criou o Bolsa Família em 2003, no ano que ele foi eleito, e as pessoas diziam que era eleitoreiro. Então, nós montamos um programa, organizamos um programa com diagnóstico, em parceria com os ministérios, com as equipes técnicas, conversando com os municípios, com a sociedade, né? Discutimos com o parlamento, não foi nada atropelado, criamos em 2003. Né? Então, primeira questão, já há 10 anos atrás, em 2013, o Bolsa Família ganhou pela primeira vez um programa social, ganhou um prêmio, que é um Oscar, né, um Oscar da Agenda Social, e foi o primeiro a ganhar esse prêmio, foi o Bolsa Família, 10 anos atrás. Então, aquilo que já era reconhecido internacionalmente, né, passou a ser tratado hoje pela imprensa, reconhecendo o quê? Acabaram com o Bolsa Família e botaram no lugar um programa que não funciona. Né? Então, acho que a primeira coisa que está clara, nós sabemos fazer como construir um programa bem estruturado, negociado, né, estável, e como não fazer. Eles não sabem construir a agenda social, eles nem estão preocupados em aprender, eles não estão preocupados em discutir, é por isso que o programa é tão mal feito. Né? Então, se a gente for comparar os dois programas, né, a primeira questão é essa que eu disse, né, como foi feito um diagnóstico. Eles, na verdade, fizeram no ano eleitoral, às vésperas das eleições, né, só lembrando que o programa Auxílio Brasil foi criado no último momento, no final do ano passado, porque no ano, né, da eleição é proibido por lei criar um programa, então eles criaram programa mal feito, mal estruturado, depois de desmontar toda a rede de assistência social, sem conversar com os municípios, sem conversar com a sociedade civil, com os parlamentares, criaram na última hora, e agora, às vésperas das eleições, reestruturam, né, e soltam isso que você falou, é só um dinheiro, e não dá nenhuma segurança e nenhuma estabilidade para a população. Então, acho que se eu pudesse falar assim, qual é a maior diferença? É estabilidade. Quando as pessoas lembram do nosso governo, elas lembram o quê? Que elas tinham emprego, elas lembram que com Bolsa Família elas conseguiam comprar, né, fruta, verdura, carne para as crianças. E aí, quando elas comparam com a situação hoje, eu não sei se eu vou estar trabalhando e eu não sei o que vai acontecer depois das eleições. Por quê? Porque está na cara que o governo tem tomado atitude somente olhando as eleições, né? Daria para a gente chamar o programa Auxílio Brasil de auxílio segundo turno, né? No desespero, né, de estar perdendo as eleições, né, aumentaram na última hora, a gente falando que o recurso estava insuficiente, falando inclusive que tinha que ter outras políticas, né? Então, acho que a segunda grande questão, você disse, é só um dinheiro na conta, na véspera das eleições, tentando comprar o eleitor na última hora. Como diz o Lula, né?
Gente, pega esse dinheiro, porque senão o Guedes termina a eleição, o Guedes vai pegar de volta. Pega o dinheiro, mas vota certo, vota com consciência, vota olhando para construir um país, né? E não para um mês, que é o que eles fazem. O que é esse mês? O que é o mês que vem? Depois das eleições a gente vê como é que fica. Nós não, nós estamos preocupados e estávamos desde o primeiro dia do governo do presidente Lula, em 2003, em montar um programa estável que se transformou no melhor programa de transferência de renda no mundo. E aí não dá para ser sozinho. Essa é a segunda grande diferença e a questão que eu queria destacar aqui, deixo para a tua segunda pergunta, mas não é só Bolsa Família, como não pode ser só programa Auxílio Brasil. Né? Imagina as crianças tendo uma alimentação escolar qualificada, por exemplo, com recursos do governo federal indo para as prefeituras para comprar comida de verdade. Né? Esse menino, essa menina, esse jovem, na escola, se alimentando bem, almoçando, tomando café da manhã, lanche, almoço, então chegando na escola, almoçando. Então, é um conjunto de políticas que a gente construiu, programa de aquisição de alimentos, programa de cisternas, né, o Programa Nacional de Alimentação Escolar, a agenda de saúde, mais médicos, tudo isso entrando junto e dando suporte para essa família. Então, a renda é um dos elementos, e isso feito com um atendimento humanizado. Né? Olha o que está acontecendo nas filas, gente. Por que, que a gente está com esse monte de gente nas filas desesperadas, pessoas doentes, dormindo na fila, com criança pequena, gente com criança de braço, né? Dormindo na fila, desesperada, sem atendimento? Porque eles desmontaram toda a rede de assistência social no Brasil. Né? Então, nosso compromisso é retomar o Bolsa Família, retomar a rede de assistência social, retomar uma cooperação e uma ação conjunta com os municípios. Né? Para quê? Para que o programa funcione, não seja só um dinheiro, um voucher na conta. E só esse dinheiro também, né, Tereza? A gente vê que não é suficiente, porque a inflação aí já corroeu boa parte do valor do auxílio, né? As pessoas não estão conseguindo comprar o que compravam 2 anos atrás com o mesmo dinheiro. E isso prova uma outra falha aí, né? Que é a desvalorização do emprego, do salário mínimo, né? A inflação, ela come boa parte aí do que entra na renda das famílias e não dá mais para fazer nem mercado se as pessoas estão com emprego precarizado, os salários sem reajuste, né? Compatível aí com a inflação. Então acaba que esse dinheiro ele vai também entrando e não vai resolvendo muito a situação, né? Exatamente. O que acontecia? O Bolsa Família era um complemento da renda dessa população. Agora, você pega o Auxílio Brasil, ele é praticamente o dinheiro que a pessoa tem. Por quê? O desemprego altíssimo. E aqueles que estão trabalhando, falam assim, não, o desemprego está caindo. A população que está conseguindo uma ocupação sem carteira assinada tem ganhado muito pouco. Então, a renda da população caiu muito. Este valor não está dando conta de comprar um mercado, como você estava dizendo. E o preço dos alimentos disparando. Então, tá, o salário congelado, para quem ganha salário mínimo, para quem tem carteira assinada, para quem não tem é pior ainda, porque não sabe nem o que vai ganhar direito, não tem estabilidade do que vai acontecer no mês que vem, ganha um recurso que compete com a inflação. Então, o preço dos alimentos, principalmente dos alimentos básicos, disparou por falta do quê? De ação do governo. Então, por que o preço de alguns produtos está disparando acima do preço, inclusive do mercado internacional? Não tem nem desculpa de que é uma commodity. Não, o preço dos alimentos dentro do Brasil disparou. Do arroz, do feijão, da mandioca, da cebola, né, da cenoura. Então, a população tem um salário congelado, a renda piorada e um auxílio que também está parado lá na a ideia dos R$600. Então, e é pior ainda, Amanda, porque a forma como eles organizaram esse programa de transferência de renda é de uma injustiça a toda prova. Né? Não sei, muita gente não sabe, eu queria aproveitar para comentar um detalhe da ideia dos 600,
Né? Por que que você, depois de 2 anos sabendo já o que está acontecendo, conhecendo a população, dá um valor que independe do tamanho da família, que independe da composição da família, independe se tem criança, se não tem? Então, se a gente pegar esse Auxílio Brasil, como ele está funcionando hoje, você vê que um homem, por exemplo, pobre, né, que precisa de apoio também, mas um homem que viva sozinho, né, e que até tenha alguma ocupação, né, ganha 600. Uma família com 5 pessoas, vamos fazer uma suposição aqui, uma avó, uma mãe com 3 crianças menores de 4 anos de idade, ou seja, 5 pessoas sendo 2 completamente sem renda, desempregadas, e 3 crianças menores de 400, de 4 anos de idade. Quanto ganha? Os meus 600. Então, 600 vale para uma pessoa ou vale para 5, né? Independente de se está ocupado ou não está ocupada. Então, esse governo criou e desorganizou toda a política social no Brasil e gerou uma instabilidade enorme, porque as pessoas passaram por... Tem o auxílio emergencial, aí o auxílio emergencial cai pela metade, aí passa 4 meses sem auxílio nenhum, no zero. Teve gente no começo do ano passado que passou 4 meses no zero, zerada. Aí volta um valor de 150, 250, depois volta a valer entra o famoso Auxílio Brasil, que funciona. Tem que ser bem estruturada, tem que ser estável, né? E aí também, em relação a 2020, houve um aumento de 8% da fome em lares de famílias pretas e pardas, que é o que mostra o segundo inquérito nacional sobre insegurança alimentar no contexto da pandemia da Covid-19 no Brasil, elaborado pela rede Pensan. Eu queria que você comentasse essa piora aí na condição das famílias negras do país e relembrasse a sequência de fatores que trouxeram o Brasil de volta para o mapa da fome. A população pobre, negra, em especial, chefiadas por mulheres, é a mais vulnerável no Brasil. Por quê? Porque é justamente nesses lares com crianças que você tem as chefes de família com menor espaço para ter um emprego estável, né? Então, quando a gente olha a taxa de desemprego no Brasil, ela atinge praticamente o dobro para as mulheres negras do que para homens brancos. Por quê? Porque elas não são boas trabalhadoras? Não, não é. É porque isso faz parte do próprio racismo estrutural. Essas mulheres não tiveram as mesmas oportunidades de estudar, de se qualificar. Quando procuram um emprego, nas mesmas condições, se prefere um homem branco do que uma mulher negra. Então, todo o racismo estrutural opera sobre elas. Então, quando você olha a mulher negra com um filho pequeno, ela tem ainda essa dificuldade, porque ela não tem acesso à creche, ela não tem acesso à educação infantil, então não tem com quem deixar as crianças, tem mais dificuldade de se colocar também por conta disso. Então, tem todo um racismo estrutural que atua, né, sobre essa condição de mulher, que já atuaria se fosse uma mulher branca, né, por toda a agenda do mercado de trabalho, que também impacta as mulheres, mas a mulher negra com crianças é a que dobrou, na verdade, quando a gente olha, quando a gente compara, é o dobro, né, entre famílias chefiadas por mulheres negras, né, quando a gente compara com famílias que têm crianças com menos de 10 anos de idade, é o dobro das demais. Então, a situação é absolutamente dramática, e é por isso que a gente estava falando, não adianta só entrar com um novo Bolsa Família. Temos que voltar a ter políticas públicas, né? Qual que era o nosso projeto, que a gente chamava de Brasil Carinhoso? Entrar com a rede de educação infantil, tanto é que a gente expandiu a rede de educação infantil, que as crianças pudessem ficar ao longo do dia em escolas de altíssimo nível, estando cuidadas, alimentadas, dando oportunidade para esta mãe trabalhar ou estudar para conseguir criar condições, né, de se organizar melhor. Então, toda essa ideia de uma rede de cuidados, de uma rede de proteção, né, é que organizava a política social no Brasil. Por que que a fome voltou? E não voltou agora por conta da pandemia, porque as pessoas dizem que é a pandemia, né, Amanda? Ah, por que que o Brasil está tão ruim? Por que que tem tanta gente pobre na rua? Ah, por conta da pandemia. Não é verdade.
A fome já tinha voltado ao Brasil, ainda no governo Temer, e piorou muito no governo Bolsonaro. O que que causou a volta da fome? Desorganização, né, e congelamento do salário mínimo, que deixou de crescer, como cresceu nos governos Lula e Dilma, muito acima da inflação. Então, está acontecendo o oposto, né? Nos governos Lula e Dilma acontecia o quê? Os preços estavam estáveis e o salário mínimo crescendo. Então, o mesmo salário mínimo comprava mais comida. Agora você tem o salário congelado e os preços disparando. Então, o mesmo salário compra menos comida. Segundo, acabaram com a CLT, acabaram com a legislação trabalhista. Ficam dizendo, ah, é bom não ter carteira de trabalho, vai ter mais emprego. Mentira. O que aconteceu foi o oposto. Menos emprego e as pessoas que conseguiam ocupação, conseguiam ocupação por um salário mais baixo e sem proteção, né? Sem direito a férias, sem direito a descanso, trabalhando de sol a sol, né? Sem direito ao FGTS, à aposentadoria. Então, assim, se desestruturou todo o mercado de trabalho, também o oposto do que aconteceu no nosso governo. Terceiro, desmontaram as políticas sociais. Então, essa família desprotegida deixa de ter acesso a toda uma rede que vinha na expansão. Expansão da rede de educação infantil, como eu tinha comentado, expansão do ensino estendido, né, em dois turnos. Então, imagina um jovem que pode ficar na escola, estudando, fazendo extra classe, que se alimenta. Quem tem tempo integral tem 5 vezes alimento, né, ao longo dos, né, 5 momentos de alimentação ao longo do dia. Isso é renda indireta também, né? Você pensar essa criança comeu na escola, isso significa que ela não precisa tomar café, almoçar e jantar em casa. É como se aumentasse a renda da família, porque fica, a renda disponível fica maior. Então, você tem toda uma rede que... E mais, por último, o que eles desmontaram? Todo o processo de organização da alimentação saudável no Brasil. Ao desmontar a agricultura familiar, ao desmontar o Ministério do Desenvolvimento Agrário, ao parar de ter crédito diferenciado para a agricultura familiar, assistência técnica, programa de aquisição de alimentos, quer dizer, toda a rede de apoio e suporte para quem produzia comida no Brasil foi desmontada. Então, você tem essa questão em especial, uma dupla consequência. Piora a população pobre no campo, né? Então a população fica mais pobre. E dois, não produz alimento saudável, o preço dos alimentos aumenta. Então, tudo aquilo que a gente fez e que nos tirou do mapa da fome, voltou piorado muito, né? E aí, com a chegada de Bolsonaro, aí sim é uma pá de cal, né? Nas políticas públicas, na política de emprego, na organização do mercado de trabalho. Então, as pessoas falam assim, o Brasil voltou ao mapa da fome. Eu diria que é praticamente... Estava dado já, né? Eu vinha falando isso antes de, né, da gente ter esses números. Eu falava, gente, nós vamos voltar para o mapa da fome. Ficava parecendo que era agouro, mas não é. Né? Como você pode desmontar tudo que nos tirou do mapa da fome e achar que não vai acontecer nada? Né? Então, é lógico que vai acontecer alguma coisa. Você não pode, né, desorganizar tudo aquilo que nos levou a melhorar de vida e dizer, não, vai continuar melhor. Não, piorou muito. E a pandemia... Aí sim foi uma tragédia, né? Porque pegou o Brasil completamente desprotegido. E a população, né, que mais sofre realmente é a população de baixa renda. E outra coisa também interessante do Bolsa Família é que ele previa uma série ali de condicionalidades ao recebimento do benefício em dinheiro. Eu queria que você destacasse o que que essas condicionalidades proporcionaram em melhorias da qualidade de vida do país. Amanda, tem gente, obrigado por essa pergunta. Eu acho que a gente tem ainda que fazer todo um processo de qualificação do que são essas condicionalidades do Bolsa Família. Tem gente que acha que é um jeito de punir a família, né? Ai, a mãe não quer levar o menino na escola, então se ela não levar o menino na escola, nós vamos cortar o Bolsa Família. É muito difícil. Queria perguntar aqui para quem nos acompanha aqui na TVPT, conhece alguma mãe que não queira que o menino vá para a escola? Algum pai que não queira que o menino melhore, se forme? Não. Você pode perguntar para qualquer família pobre, qual é seu maior sonho? A resposta vai ser que meu filho vire doutor,
que meu filho se forme, que vá para a universidade. Esse é o sonho de realização, porque sabe que esse é um caminho, né, que vai colocar essa juventude, né, num mundo de oportunidades. Então, não é verdade que a família pobre é negligente. Então, quando a gente criou as condicionalidades, tem que estar na escola, não é só se matricular. A gente acompanhava, Amanda, a frequência das crianças. Né? Então, nós criamos todo um sistema super moderno, que é referência no mundo todo, né? Que eu chamo CIS-presença, que acompanhava não só se a criança estava matriculada, mas se ela estava frequentando a escola. Por quê? Porque quando a criança deixa de frequentar a escola, acende um sinal amarelo. Tem algum problema. Né? A criança deixou de frequentar a escola. Por quê? Porque está no trabalho infantil? Porque a família está passando por algum problema? Porque quem leva essa criança na escola está doente, não está podendo levar? Então, acende um sinal amarelo. E a rede pública tem que dar suporte a essa família. Então, ao contrário do que as pessoas pensam, que é para punir, porque a mãe não quer levar a criança na escola. Não, a mãe quer. Muitas vezes tem problema. Então, a condicionalidade, ela acaba sendo uma forma do Estado ter essa família dentro de um farol, né? Dentro de um radar. Né? É a mesma coisa a saúde. Né? A família quer que a criança seja acompanhada, esteja com a carteira de vacinação em dia e que tenha acompanhamento, porque a criança tem que... Tem gente também que acha que é só vacina. Não, não é. É estar com acompanhamento em saúde, porque criança com menos de 6 anos de idade tem que ir com frequência no médico. Né? O que acontecia quando ela ia no médico com frequência? E a gente tinha todo um processo de expansão da rede de saúde, de acompanhamento do programa de saúde da família e assim por diante. A criança está com baixo peso, quando ela vai no médico, o médico identifica isso. Ela veio aqui há 6 meses atrás, voltou agora, perdeu peso, não cresceu, tem algum problema. É, mãe, pai, como que está a alimentação em casa? O que está acontecendo? Vamos tentar entender por que, que essa criança está perdendo peso. A mesma coisa se estivesse ganhando peso acima do que deveria. Essa criança está ganhando muito peso, né? Fora da linha que seria adequada. O que, que ela está comendo? Será que ela não está comendo muita porcaria? Então, tinha todo um processo de orientação. Com isso, essa criança ficava protegida, inclusive do ponto de vista de segurança alimentar, né? Afora todas as outras questões. Então, assim, os impactos em saúde são absolutamente fantásticos, são referência hoje no mundo todo. Né? Por exemplo, se eu dissesse para vocês, se a gente pensasse lá, quando fez o Bolsa Família em 2003, que a gente hoje teria resultados mostrando redução da mortalidade materna, redução da tuberculose, da lepra, né, de um conjunto de outras doenças, que são doenças típicas da população de baixa renda, todas elas foram impactadas. Quem está no Bolsa Família tem muito menos problemas, né, com relação a essas doenças do que quem não está. Então, o que acontece? Nós temos como provar hoje isso. A ciência provou. E eles negligenciaram isso, ignoram, não estão nem aí, não acompanham mais as condicionalidades. Então, quando não acompanha, qual é o problema? Ah, e a mãe vai ser negligente? Não, não é. Essa família fica desprotegida. Essa que é a grande questão. Esta que é a questão que está colocada. Que é a função da assistência social, né, Tereza? De amparar essas famílias que são mais vulneráveis. Eu agradeço muito mais uma participação sua aqui no Jornal PT Brasil com a gente nessa quinta-feira. Um bom dia para você e seja sempre, sempre muito bem-vinda aqui a esse espaço. Continuo à disposição. Bom dia para todos e todas. E obrigado, Amanda, aí, por mais uma oportunidade que você me dá para falar um pouquinho desse conjunto de políticas e colocando aqui já para um bom dia para o povo, que voltarão, né? É possível e voltarão melhores ainda. Obrigado. Tomara, a gente que te agradece. Bom dia, Tereza. E se você chegou agora e perdeu essa entrevista aí sobre assistência social, né? A diferença entre o Bolsa Família, uma política bem estruturada, e um voucher, né? Que é distribuído aí com data para acabar, você pode acompanhar, vai ficar gravado aqui na TVPT e mais tarde ela também vira podcast. Você pode acompanhar em todas as plataformas da Rádio PT na web. Então você não perde essa entrevista, você depois pode acompanhar porque ela fica gravada. Deixa eu dar bom dia aqui, muita gente comentou também
sobre o Fome Zero, o Bolsa Família. Alberto Quirone disse aqui que é um programa estrutural. Almeri Guerra pede Brasil sem fome urgente, né? O Vicente Goldo comenta retomar os armazéns de estoques de alimentos do governo. João Ricardo Roque também aqui fala da preocupação com a alimentação nas escolas, que também fazia parte dessa rede, né, com o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que tinha essa preocupação em fornecer bons alimentos para as escolas, para as crianças que se alimentam no ambiente escolar, terem acesso aos nutrientes necessários. A Josi Negreiros também comenta que retomar vários programas destruídos por esse maluco. Lula avisou que voltará com Minha Casa Minha Vida e com a cor que o trabalhador quiser da casa própria. Bolsa Família mais do que necessário e urgente. É isso, muita gente participando aqui ao vivo no nosso chat Democracia. Você também pode participar. Bom dia para você, Ivaldo Isaías, para o Fred, para o Gildásio Lucas. Iranzueldo Araújo também falando de Natal, diz que Natal é Lula. Jackson Rabelo também dando bom dia. Paulo Roberto Carneiro falando lá de Contagem, Minas Gerais. O Vicente Godo de Jundiaí, São Paulo. Alex Silva também dando bom dia. Clodoaldo Santos. Thaísa Vitória, um beijo para você, Thaísa. A Jovizinha também dando aqui bom dia pro pessoal. Gregório Serpas também, Janete Marzola, Zélia Chagas Ribeiro Filha, também dando bom dia aqui para todo mundo. Continuem participando, porque a Tereza tocou num assunto muito importante também sobre a precarização ali das vagas de trabalho, né? E é sobre esse assunto que a gente vai falar agora com o Fernando Brasil, que é editor do portal de notícias do PT. Bom dia para você, Fernando, tudo bem? Muito bom dia, Amanda. Bom dia especial aí para o Caio e para a Lúcia, para o pessoal que está nos acompanhando aí no chat. Que bela entrevista essa da ex-ministra Tereza Campelo, não? É muito bom. Infelizmente, Amanda, as notícias não são as melhores. É o massacre da perda de renda, do achatamento salarial, né? Da perda de direitos sociais e trabalhistas, ela não para nesse desgoverno. Por isso, a novidade agora que eu trago para vocês é que, infelizmente, os trabalhadores estão abrindo mão de direitos salariais que só se acumulam nessa administração atual. No primeiro semestre desse ano, o salariômetro da FIPE indica que uma boa parte dos acordos ou convenções coletivas excluíram, como participação nos lucros e resultados, né, excluíram das negociações direitos, como a participação nos lucros e resultados, chamado PLR, os abonos por aposentadoria e assiduidade, o plano de saúde e odontológico e até o auxílio creche. A pesquisa constatou que os adicionais simplesmente deixaram de ser considerados aí, nas negociações. O vale alimentação, por exemplo, foi mantido em R$ 280,00, enquanto o vale refeição segue em R$ 22,00, como se a gente não tivesse aí uma inflação implacável que atualmente não deixa o trabalhador comprar mais nenhum PF, aquele famoso prato feito com esse dinheiro, como a gente já comentou aqui nesse espaço. Já a cesta básica, a gente sabe também que bateu o valor do salário mínimo em São Paulo, né, de R$ 1.250,00, segundo o PROCON, e realmente a gente é de se imaginar aí o que o ministro da Economia, o apreciador de paraísos fiscais, Paulo Guedes, considera, né, se ele considera que esses resultados aí são suficientes para os trabalhadores viverem com dignidade no país, né, para terem garantia a renda das suas famílias, né? E a gente imagina que, sabendo que ele é o tipo de pessoa que defende dar resto de comida para o povo pobre, resto de comida de supermercado, provavelmente ele acha que os salários estão ótimos, né, porque não é ele que recebe. Segundo o professor sênior da Universidade de São Paulo, a USP, e coordenador do salariômetro, Hélio Zilberstein, o poder de barganha dos trabalhadores não está forte porque a inflação está muito alta e não há como pressionar por melhores salários, né, por melhores condições. Aí. E aí, para garantir a correção da inflação, os trabalhadores simplesmente estão abrindo mão de alguma coisa, né? E chega a ser impressionante como a retirada de direitos, né, de garantias, foi normalizada no país como se fosse algo benéfico, né? Mas a gente tem que se perguntar, beneficia a quem?
certamente não é a renda das famílias, não é o trabalhador, não é o consumo de quem está comprando leite no supermercado a R$8, entendeu? Então é uma pergunta que o senhor Guedes poderia vir a público se dignar a responder, Amanda. Fernando, e não é só a inflação, né? É bom a gente lembrar que a raiz desse problema está lá na reforma trabalhista, no governo golpista do Temer, né? Exatamente, Amanda. O avanço da precarização, da informalidade, da retirada de direitos, como eu citei aí, de garantias, aliadas a essa inflação, que é infernal, né? Como mostrou aí também a Tereza Campelo, a inflação que o Guedes não para de produzir, né? Isso tudo aí é uma alavanca de um trator, né, que atropelou a renda no país. A média do reajuste salarial desse ano, mesmo que tenha sido maior do que o do ano passado, ficou bem abaixo da inflação. Além disso, os salários agora, como ela também pontuou aí no comentário dela, são menores. As pessoas trabalham quase sempre muito mais, sem descanso, sem férias, né, nas piores condições, nesse regime aí que eu chamo de chibata 2.0, que foi implementado por Guedes e Bolsonaro. Aliás, aperfeiçoado, né? Foi implementado por Temer lá atrás e aperfeiçoado por Guedes e Bolsonaro. O pouco avanço salarial que foi registrado nesse ano, de 8,4%, foi abaixo da inflação, que bateu 11,92%, de acordo com o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, e que foi anotado aí em 12 meses até o mês de junho. Além disso, segundo a FIP, 70,3% das negociações no mês foram com reajustes menores do que a inflação, e isso deve se confirmar no balanço final que eles vão divulgar aí no final do mês. E, novamente, como a gente apontou aqui, a débil recuperação do mercado de trabalho aconteceu pelo fato de as vagas serem preenchidas com um salário bem mais baixo, né, com menos direito e menos segurança nos contratos. A pessoa vai trabalhar sem saber o dia de amanhã se ela vai chegar lá bater com a porta, com a cara na porta, porque ela está desempregada. Mesmo assim, não há nada a ser comemorado, uma vez que a nossa taxa de desemprego, mesmo com esses supostos novas vagas oferecidas aí, a nossa taxa de emprego segue altíssima aí, com quase 11 milhões de pessoas atrás de trabalho. Não é à toa que a gente está na vice-liderança em termos de desemprego entre os países que integram o G20, Amanda. Falando aí em G20, qual é a situação do mercado brasileiro aí em relação ao resto do mundo? Amanda, quando a gente sai ali do âmbito do G20, dos países que integram o G20 e considera mais economias globais, o Brasil de Guedes e Bolsonaro assume aí de vez o quadro de terra arrasada quando se fala de trabalho. A gente vai na contramão das principais economias, né? Enquanto países da Europa revêem suas reformas trabalhistas, né, que é o caso da Espanha, ou reestatizam empresas essenciais para o crescimento e para a soberania, que é o caso da França, como a gente viu recentemente aí, o Brasil faz o contrário e aposta na entrega do patrimônio nacional ao capital estrangeiro e na uberização do trabalho como solução para os problemas domésticos, né? Desde a aprovação da reforma trabalhista, o Brasil figura entre os 10 piores países para se trabalhar no mundo, em uma lista aí muito mais ampla do que o G20, de 148 nações. Esse ranking, organizado pela Confederação Sindical Internacional, a CNI, nos coloca ao lado de países como a Filipinas e Bangladesh. A própria Confederação Internacional aponta que, desde a reforma, a negociação coletiva no Brasil foi alvo de ataques e houve uma redução de 45% no número de acordos coletivos celebrados. O trabalho nunca esteve no centro, tão no centro de um ataque como está acontecendo agora, de um ataque tão forte como a gente pode perceber aí pelas mazelas sociais que foram descritas pela Tereza Campelo. Por isso, é necessário levar consciência para as pessoas do que está realmente em jogo aqui no país, de qual projeto que é interessante para o Brasil, que é de interesse nacional nessa luta aí por melhores condições de trabalho e de vida no país. O presidente Lula já avisou que, se ele voltar, ele vai devolver o poder de compra para a classe trabalhadora, com um aumento real do salário mínimo, como ele e a Dilma garantiram, aí a Tereza também falou disso, 74% acima da inflação em 13 anos. Isso não é pouca coisa, não. Mas, para isso, é preciso levar em conta também, nesse novo modelo de trabalho e as transformações impostas pelo avanço tecnológico, sem deixar de perder de vista aquele que mais importa, que é a força, né? A força que faz isso girar, que é o trabalhador, que precisa fazer parte de um processo aí
amplo de reindustrialização e que leve em conta novas bases para as relações trabalhistas no futuro. Daí a necessidade da gente rever os pontos de maior retrocesso dessa reforma trabalhista que foi empurrada goela abaixo da população sem que os maiores interessados fossem ouvidos, que são justamente os trabalhadores. Os trabalhadores precisam de leis modernas, mas que respeitem quem faz girar a roda da economia no país. Porque, como diz o Lula, e aliás, ele falou isso na entrevista que ele concedeu ontem ao UOL, só faz sentido você fazer o PIB crescer, você gerar muita riqueza, se ela possibilitar a distribuição dessa riqueza para toda a população, especialmente aqueles que mais precisam, mano. Exatamente, esse projeto quer que a gente trabalhe aí para o PIB crescer, mas que fique sem nenhum retorno, né? Todos os direitos foram tomados. Obrigada, Fernando, bom dia para você, a gente se vê de novo amanhã, bom trabalho. Bom dia, obrigado, bom trabalho para todo mundo, a gente se vê amanhã. Estas e outras notícias você acompanha em pt.org.br, nossa agência de notícias na internet. Lá você encontra notícias dos temas mais relevantes da atualidade, além de artigos, análises, vídeos e o atalho para toda a Rede Povo de comunicação. Então, comece a sua jornada ali da Rede Povo pelo site do PT. E essa entrevista que o Fernando mencionou, do presidente, ao site UOL, que foi concedida ontem, está gravada aqui na TV PT. Você pode acompanhar a hora que você quiser ou também em formato podcast nas plataformas da Rádio PT. Deixa eu só dar um aviso aqui que a Jovezinha colocou. E quando a gente, né, tem aqui um serviço de festa, a gente tem que dar, né? Ela falou que hoje, na Praça Zumbi dos Palmares, na entrada da Universidade Federal Fluminense, em frente à Cantareira, a partir das 16 horas, tem a festa Lulina dos Comitês Populares de Luta de Niterói. Então, ela convida aqui todo mundo para a festa Lulina de hoje, às 4 da tarde, ali na Praça Zumbi dos Palmares, na entrada da Universidade Federal Fluminense. Convite aqui da Juvizinha para quem está em Niterói. Para quem está no Rio também, é só atravessar a ponte e curtir a festa Lulina de hoje. E a gente tem mais uma entrevista agora. Hoje o presidente Lula participa da 74ª reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência na Universidade de Brasília. Como o evento é agora pela manhã, o Renato Janini, ex-ministro da Educação e presidente da SBPC, gravou uma entrevista para a gente aqui ontem, para a edição desta quinta-feira. Ele falou das consequências dos cortes no orçamento para educação e ciência e tecnologia para o desenvolvimento do país. A consequência é muito séria. Quer dizer, você começa a ter universidades que não têm dinheiro para terminar o ano, alunos cujas bolsas não são renovadas, diminuição de bolsas, incapacidade de contratar quem fez doutorado, o melhor que seja doutorado, jovens que se doutoraram e que para se doutorar dificilmente antes dos 25, 26 anos. E temos pessoas com 30 anos de idade, doutores já faz algum tempo, vivendo em pós-doutorado, publicando artigos excelentes no mundo, mas sem um vínculo firme com uma instituição que garanta a permanência dessa pessoa lá e um futuro para elas e para a instituição. Então, isso tudo é praticamente como se houvesse uma política deliberada, que acho que não é o caso, mas é como se fosse, de dar de presente essa mão de obra altamente qualificada, doutores, tudo, para países ricos, porque eles vão fazer algum estágio fora e, como são bons, são convidados a ficar lá. E aí uma pessoa que se formou com, enfim, esforço, dedicação, coração e dinheiro no Brasil, dá de presente para os nossos concorrentes. Essa é a famosa fuga de cérebros, né, que o Brasil está vivendo. Então, as pessoas que tiveram aqui uma educação custeada pelos recursos brasileiros estão indo embora porque não há oportunidade mesmo. O ex-ministro falou também da expectativa da SBPC para mudar o atual quadro no setor do país e apontou medidas também para superar essa atual situação. Pois é, a ciência e tecnologia são decisivas para você melhorar a produção. Então, por exemplo, não é nada comida. Nós precisamos ter alimento suficiente para alimentar a nossa população. Temos, mas voltamos ao mapa da fome. Saímos de lá em 2012, há 10 anos, e voltamos.
30 milhões de pessoas passando fome. Metade da população brasileira, mais de 100 milhões, sem ter certeza se vai ter alimento semana, mês que vem. Então, isso é muito grave. Nós temos primeiro que resolver a questão interna. Temos também que exportar alimento. O mundo precisa de alimento. O Brasil é um dos países, se não for o país que tem mais terras agricultáveis do planeta, está perto. Então, o Brasil pode ser um celeiro do mundo, como o Egito foi o celeiro de Roma. E isso nos dá poder, nos dá independência, nos dá uma posição para a política internacional importante. Você veja, um país que pode alimentar os demais, ele tem condições de fixar os preços, ele tem condições de receber renda, ele tem condições de ter uma diplomacia simpática, ele consegue, então, voto. Se o objetivo do Brasil for ter uma cadeira na ONU, no Conselho de Segurança, o alimento é uma das melhores formas. Mas para como teria sido se o Brasil tivesse feito a vacina? O ministro da Ciência disse anteontem, aqui na reunião anual do SPPC, que o Brasil colocou R$1 bilhão na produção de vacina, mas não produziu nenhuma. Por quê? Porque provavelmente isso foi colocado em lugares errados. Quanto dinheiro colocou na cloroquina, que é uma falsidade, que não salvou vidas da Covid? Quanto dinheiro colocou? Então, quantas coisas houve complicadas nisso, né? Inclusive planos de saúde que fizeram tratamentos ditos preventivos com danos, resultados danosos. Então, nós estamos tendo uma política que vai exatamente na linha oposta ao bom senso e à ciência. E nós temos que rever isso. Para o mercado poder oferecer produtos e serviços qualificados, ele precisa de inteligência. Serviços, por exemplo, estão tendo uma dimensão cada vez maior na economia atual. Serviços usam fartamente a internet. Você vai comprar uma passagem para passar férias, um caso típico de serviço, você procura na internet. Então, você tem que ter mecanismos bons de funcionamento das redes, você tem que ter um controle para evitar mentira, manipulação, você tem que ter maneiras de questionar se não recebeu o que você comprou. Tudo isso está na nossa legislação, num código excelente de defesa do consumidor, que temos há o quê? Há 30 anos ou mais, mas tudo isso precisa ter realmente um empenho dos gestores. Quer dizer, as pessoas não sabem, mas a administração pública federal é extremamente qualificada. Ela tem gente muito capacitada, que ao longo dos tempos foi sendo qualificada. Então, quando você coloca essas pessoas sob direção de pessoas incompetentes, você faz um dano tremendo. Quando agora esse presidente da CAPES pegou os altamente credenciados, os funcionários mais credenciados da Caixa, e ganhando às vezes R$30 mil, pessoas com histórico, doutorado e tudo mais, e colocou essas pessoas para organizar fila, porque não gostava delas, porque não eram pessoas que obedeciam mansinhas a medidas que eram insensatas. Então, um desperdício gigantesco está ocorrendo por parte da atual administração pública. E isso é muito grave, tem que ser apontado. Eles costumam dizer que eles são bons de gestão. Não são bons de gestão. Nós nunca tivemos, provavelmente, um governo tão pouco qualificado para tomar conta da gestão da máquina administrativa. Nós vemos o tempo todo notícias a respeito. E não são desmentidas. Não são desmentidas só da boca para fora. Então, tudo isso requer coisas melhores. Por exemplo, para o Brasil desenvolver-se mais, devemos qualificar mais a mão de obra. Então, isso significa que as pessoas têm que aprender o que fazem. Nós temos problemas muito grandes, históricos, de má qualificação de mão de obra, até por falta de instrução básica, falta de educação. A inversão aqui, essa fala do Giannini, foi sobre o papel da educação, ciência e tecnologia para o Brasil potencializar suas riquezas com independência e soberania. Agora sim, a gente ouve o que ele disse sobre a expectativa da SBPC para mudar o atual cenário, né, o atual quadro do setor no país e quais as medidas aí são propostas para superar essa atual situação. Nós conseguimos algo importante, que o ministro da Ciência anunciou segunda-feira, que é que o Fundo Nacional do Desenvolvimento Científico e Tecnológico, que teria em torno de 4 bilhões e meio para este ano, esse dinheiro, disse ele, que vai ser liberado. E prontamente o Ministério da Economia, pelo
pela voz dos seus dirigentes, disse que para liberar esse dinheiro eles vão tirar da educação e da saúde. Também para liberar o dinheiro da Lei Paulo Gustavo, que protege a cultura tão devastada esses anos. Então, é muito preocupante, porque nós ganhamos uma batalha, depois ganhamos uma luta, depois várias batalhas, depois de várias tentativas de tirar o dinheiro da ciência e tecnologia, e quando chega a isso, se fala, vamos tirar de áreas irmãs, de áreas igualmente estratégicas, e por que não tirar das emendas de relator? Por que não tirar do chamado orçamento secreto? Por que não tirar desse dinheiro que está sendo canalizado para fins eleitoreiros? Nós estamos há 3 meses das eleições, menos até. E nesse período, não, deveria, deve pela Constituição, deve pela moral, parar o governo de fazer qualquer medida que tenha uma finalidade eleitoreira. Mas passou o Congresso, a emenda constitucional, dita kamikaze. Kamikaze por quê? Porque ela é uma emenda autodestrutiva. Né? Outros chamam de emenda das bondades. Ela vai distribuindo coisas. Pensa, por exemplo, o que é você pegar o dinheiro que foi obtido com a venda da Eletrobras, um patrimônio brasileiro importante, que dava ao Estado brasileiro a possibilidade de controlar a energia elétrica, uma energia não poluente do ar, que é a energia hidroelétrica, que o Brasil tem em grande quantidade. Pensa pegar esses 30 bilhões e colocar uma boa parte disso para queimar no cano de escapamento dos veículos, dos caminhões, dos carros. Quer dizer, é isso. Então, para conseguir um resultado eleitoral corrente, está-se por 6 meses com uma subvenção ao combustível fóssil, que é um combustível perigoso, inclusive, para o mundo, para o planeta, para a saúde, e se dá também dinheiro para os necessitados. Isso, é claro que é positivo em princípio, mas lembrando que a Bolsa Família não era só dar dinheiro, era menos dinheiro, R$70, mas vinha junto com o quê? Com a obrigação da mulher fazer testes enquanto estiver grávida, testes pré-natais, para detectar e inibir doenças que acaso fosse ter, a obrigação da criança frequentar a escola, e tudo isso hoje ficou perdido. Tanto que, quando pagaram o auxílio emergencial, nem se deram ao trabalho de cruzar os nomes, os CPFs dos beneficiários, com o CPF de quem já recebia dinheiro do governo, como funcionários públicos e militares, que às vezes receberam esse dinheiro além do salário deles. Então, esse lado desorganizado é muito preocupante. E hoje, durante o evento da SBPC, o presidente Lula vai receber de Renato Janine Ribeiro um documento com propostas para retomar o desenvolvimento científico e tecnológico do país. E a gente vai agora direto para a nossa próxima entrevista, que hoje a gente vai falar de comitê. Vamos lá? Hoje nós vamos conhecer o Comitê Popular Surdes com Lula e o Comitê Popular Surdes Petistas. O nosso convidado de hoje é o Valdo Nóbrega. A gente vai fazer uma coisa diferente aqui hoje. O Valdo, ele é surdo e não é oralizado. Então vai ser uma comunicação triangular aí. Eu falo, ele vai ter interpretação em Libras, ele responde em Libras. Nosso intérprete vai falar para a gente escutar. Enfim, vocês vão ver, é a primeira vez que a gente faz isso. Tomara que dê tudo certo. Bom dia, seja muito bem-vindo, Valdo, ao Jornal PT Brasil desta quinta-feira. Olá, muito obrigado, companheiros. Muito obrigado, companheira. É um prazer estar aqui participando desse momento. É um momento de luta, né, de inovação. Hoje estamos participando, né, dentro do nosso Comitê Popular de Surdos, do PT. Então, a gente já tem uma trajetória de divulgação sobre a língua de sinais, sobre os processos de educação, de inclusão, todas essas questões. E agora a gente está trazendo essa luta política de apoio ao presidente Lula e ao partido do PT. E é um prazer muito grande poder participar essa manhã. Nosso comitê de surdes em apoio ao presidente Lula tem por objetivo principal a divulgação e o apoio ao PT e aos nossos futuros candidatos. Esse é um momento, né, de eleição, então nós precisamos compreender que a língua de sinais precisa ter
essas divulgações dentro de propostas associadas à comunidade surda. Nós temos uma trajetória de conquistas e de lutas do passado junto ao presidente Lula, também com a presidenta Dilma, de muitas conquistas que foram sendo desenvolvidas. E hoje é um momento de partilha e disputa, sobretudo o contato, né, e a mediação política com alguns deputados. E hoje nós queremos o quê? Estar dentro da política por meio do Partido dos Trabalhadores, trabalhando e divulgando as nossas questões. Bom, é muito importante nós termos surdos com representatividade política, surdos que atuantes dentro do cenário político, isso é de extrema importância, né? Então, por isso, desse momento histórico de luta, nós precisamos dessa representatividade. Então, esse momento é muito maravilhoso. Eu penso que para o futuro, né, a gente precisa ter esse olhar sobre essa temática da inclusão e entender como acontece o processo de inclusão, como ele está associado, quais as questões positivas, as trocas. Isso é muito importante e é preciso. Então, nós, dentro do nosso comitê de luta, temos esse objetivo. Também a gente organiza propostas com o objetivo de termos a divulgação da língua de sinais, o combate a fake news, né, as mentiras que são espalhadas, as inverdades, e muitos surdos acabam essas mentirosas e acham que são. Então, a gente tem essas divulgações de informações. A gente não quer esse tipo de Então, são as propostas de combate à fake news que a gente luta, e por isso o nosso comitê tem por objetivo a informação verdadeira por meio da língua de sinais para todo o Brasil, né? Então, a gente trata de divulgação, de combate à fake news, e é muito importante dentro do nosso comitê, né, a gente tem muito esforço, e dentro das nossas propostas de lutas, a gente tem compromisso com a verdade, não com a mentira. E isso é algo que a gente vem divulgando, né? A língua portuguesa já tem bastante conteúdo, mas e para a língua de sinais? Parece que não tem esses combate a fake news? Temos sim. Então, a gente está passeando, vendo, acompanhando essas mentiras, e a gente está divulgando bastante esses conteúdos por meio da língua de sinais. A gente é um comitê contra o governo Bolsonaro, e isso não é um trabalho fácil, porque exige as pessoas, não é que as pessoas têm conhecimentos básicos, são coisas negativas. A gente tem divulgação nos nossos sites, a gente passa da língua portuguesa para a língua de sinais, e tenta trazer um conteúdo bem acessível, né, para a comunidade surda, para que as pessoas tenham essas informações. Por exemplo, algo que aconteceu há pouco tempo: o Bolsonaro estava falando palavras ofensivas contra o STF e disse que eles pareciam surdos de capa preta. Nós surdos vemos essas palavras capacitistas, uhum, né, contra nós. Então, a gente não aceita esse tipo de discurso. Então, o que aconteceu? Esse governo, a gente
fez muita divulgação contra essa fala e eles falaram, não, isso é apenas uma fala que tem a ver com o STF. Mas aqui... Gente, eu perdi o áudio então, aqui do a gente percebe que é muito importante. Voltou. Desculpa, Valdo, desculpa ter te interrompido, é porque eu perdi o áudio aqui, o áudio do Caio, que estava interpretando a sua fala para o som aqui para a gente. Deixa eu só pontuar aqui uma coisa muito importante, né? A comunidade surda combatendo aí as fake news, combatendo o preconceito, porque o Bolsonaro ele acha que basta estar ao lado de um intérprete de Libras para fazer uma política inclusiva, né, que atenda a comunidade surda. Eu queria falar, falando de política, você é pré-candidato a deputado estadual pelo PT da Paraíba e eu queria que você contasse para a gente agora como é que você pretende apoiar o presidente Lula na reconstrução do Brasil e quais são os projetos que você pretende levar para a Assembleia Legislativa da Paraíba. Ok, tudo bem. Então, sobre essa questão da candidatura, né? Essa candidatura tem como objetivo a representatividade, né? De pessoas surdas trabalhando dentro da política, né? Nós entendemos que é preciso apoiar as pessoas surdas, que a gente tem uma trajetória de luta e de conquistas. Só que agora é um momento de representatividade, de estarmos presentes e atuantes nas decisões, com propostas. Então, eu tenho como proposta, dentro do estado da Paraíba, a construção de ambientes dentro do estado, de locais, locais públicos, né, e privados também, com porcentagem de pessoas surdas trabalhando, né, por meio da língua de sinais. Porque nós sabemos que em muitos lugares, né, em instituições públicas ou privadas, por exemplo, hospitais, dentro do bombeiro, da polícia, em diferentes locais, há o auxílio de intérpretes. Mas eu fico pensando, é preciso criar também 45% de pessoas dentro daqueles locais de trabalho que, pelo menos, que saibam a língua de sinais. Por exemplo, se acontecer alguma coisa e precisar de apoio a uma pessoa surda, de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, é preciso ter pessoas que saibam a língua de sinais dentro dessas instituições públicas. Então, dentro do meu estado, eu tenho isso como proposta de luta, porque é algo que falta. Faltam intérpretes, falta acessibilidade, falta as questões de língua, da língua de sinais, nos espaços da cidade. Então, eu penso que, por meio de projetos, né, que amparem a comunidade surda, isso, a língua de sinais seja o foco. Né? Nós sabemos que aqui no Brasil, a Libras é uma segunda língua usada pela comunidade surda, além do português, né? Então, a língua de sinais tem esse objetivo é preciso ampliar o acesso à língua de sinais no Brasil, e principalmente, meu foco é aqui na Paraíba, nos locais, ampliando a comunicação por meio da língua de sinais, em espaços de encontro, de trocas. E isso vai ser algo que vai me dar conforto enquanto atuante da comunidade surda. Então, eu penso que participar dos processos de decisão, das questões de luta, poder auxiliar por meio da divulgação da língua de sinais, com propostas, com legislações, com projetos sendo aprovados e tratando da língua de sinais dentro das prefeituras das cidades e mostrando a real valor da comunidade surda. O que há de propostas, o que precisa ser divulgado, por exemplo, as questões de vacinação. Existem muitos intérpretes
dentro de televisão, mas em aplicativos, isso é preciso, né? As mídias sociais, falta esses locais, a língua. Eu espero que isso seja um processo desenvolvido dentro da minha construção dessa candidatura. Eu penso em mudanças da sociedade e os ouvintes precisam estar abertos também, porque agora é o nosso momento de representatividade. Antes a gente dava apoios e ficava em bastidores. Hoje a gente quer estar dentro da política, atuante, né, lutando, e eu aqui no meu estado. E a minha luta só acontece aqui no meu estado? Não, também em outros estados. Por exemplo, no Ceará, o deputado federal pelo PT, o Celso também, ele tem muitas lutas, a gente tem trocas e partilha muitas coisas de projetos, e a gente tem essas ligações com pessoas de outros estados. Então, eu penso que é muito importante, né? É muito básico essa questão da língua de sinais. Por exemplo, na educação. Nós sabemos que é muito importante a língua de sinais estar, por exemplo, dentro de uma disciplina, assim como o inglês, né? Está dentro das escolas. Isso é de grande importância. Isso estimula a inclusão social aqui na Paraíba, né? Então, a gente está lutando para construir escolas bilíngues, né? Escolas bilíngues para pessoas surdas, para que seja mediado a língua de sinais em todos os espaços, naquele ambiente. E isso é uma luta, né? Isso é uma luta que é muito demorada, mas nós acreditamos que é uma luta possível, né? Junto à comunidade, para a construção de escolas bilíngues. E também a gente luta para que seja incorporado a disciplina de Libras dentro do estado da Paraíba, porque é muito importante essa questão da inclusão social, a divulgação da língua de sinais dentro do meu estado. É isso. Valdo, eu vou ler aqui uns comentários no chat para você. A Almeri Guerra aqui te dá bom dia, que ótimo. Valdo Nóbrega, o Edson Teixeira diz, estamos junto. O Alberto Quiron diz, maravilha essa inclusão ao vivo. A gente também está super feliz por estar fazendo essa entrevista aqui dessa maneira. O Almeri diz, sensacional, um paraibano, muito bom, parabéns. Tem muitas pessoas te dando aqui os parabéns pela luta. O Alberto Quiron, ele sugere aqui Libras como disciplina em todos os cursos universitários. Aqui, e tem gente que vai compartilhar a entrevista também com outros campinenses, aqui a pessoa está falando de Campina Grande, na Paraíba. Muita gente te saudando aqui no chat, Valdo. Eu queria te pedir, também dizer, gente, que o Valdo, ele é professor universitário lá em João Pessoa também, isso aqui a gente não pontuou, é um professor surdo da universidade. Eu queria, Valdo, que você fizesse agora uma convocação, um convite para quem está aqui acompanhando o Jornal PT Brasil a fazer parte dos comitês dos surdes com Lula pelo PT. Ok. Muito bom. Então, eu espero que vocês venham participar dos nossos comitês de luta. O site do PT, você procura a aba de comitê surdes, surdes com Lula também. Então, dentro desse comitê, pode procurar nossa página no Instagram, sempre com o mesmo nome. Então, vocês veem que existem muitos surdos que produzem conteúdos digitais sobre a língua de sinais. Vocês podem também aprender a língua de sinais, porque todos os surdos e ouvintes precisam saber a língua de sinais. Então, venha com a gente e venha se comunicar em língua de sinais. Então, a gente tem páginas, a gente é um comitê que atuante por meio de plataformas digitais e conteúdos virtuais, onde a gente partilha trocas, a gente dá sugestões, tira dúvidas da comunidade surda. Então, a gente, nós somos aqui da Paraíba, também temos contato com muitos surdos de outros estados, esperamos que você venha companheiro. Venha participar do nosso comitê e ampliar a divulgação da língua de sinais, com apoio ao presidente Lula.
E é isso. E vamos combater a fake news. E que ano que vem a esperança vai voltar de novo. Valdo, eu agradeço muito a sua participação aqui com a gente. Foi um prazer receber você nesse jornal PT Brasil desta quinta-feira. A gente deseja aí muito sucesso para a sua campanha, para o seu trabalho, para a sua militância. E estamos aqui juntos e juntes aí com você. Esse espaço segue à disposição pela inclusão de mais pessoas da comunidade surda, de pessoas com deficiência em geral aqui do nosso país. A gente está junto com você. Muito obrigado. Muito obrigado, companheira. Muito obrigado pela entrevista. Eu espero ter outros momentos de troca por meio da língua de sinais. Um abraço a todos e tenha um bom dia. E a esperança vai voltar à realidade novamente. Vai sim. Bom dia, bom trabalho. Até a próxima. Gente, foi muito, muito emocionante esse momento mesmo. Foi um prazer participar dessa nossa primeira entrevista aí com um convidado surdo. Então, a gente já aprendeu como faz, a gente quer fazer mais vezes. Então, foi muito interessante mesmo. Aqui a Leonilde Ana diz parabéns pela comunicação, as pessoas surdas, que são aí super atuantes, né? É um comitê digital, é um comitê online, mas eles se encontram sempre e fazem esse trabalho super importante aí, né, de esclarecer, de combater as fake news, de fazer a inclusão pela política. E os projetos do Valdo aí que ele apresentou para a gente, que são super importantes na inclusão da língua brasileira de sinais nos ambientes públicos. Imagina, né, você tem ali uma pessoa surda recebendo um atendimento de serviço público e não tem ninguém que faça a interpretação ali para ela. Realmente é urgente, inclusão já, discriminação jamais. Aqui também comenta a Adriane Silva. O Ronald Mendes comenta que linda a inclusão, somos todos iguais perante o Estado, saiamos do capacitismo já. Sucesso, deputado, abraços do sertão pernambucano. Ele está falando lá de Jaboatão, aqui é a Adriana que fala de Jaboatão dos Guararapes, Candeias. Bom, tem um monte de mensagem aqui, o Paulo Carvalho falando lá de Corumbá também, diz parabéns, que entrevista espetacular, tinha que ser o PT e tinha que ser da minha amada Paraíba. Olha esse povo paraibano aqui, super orgulhoso no chat Democracia. Dinorá Araújo comenta também, bom dia, que maravilha, viva a diversidade, eu adoraria saber a língua de sinais. Eu também, Dinorá, tô com vontade, tô querendo aprender também, vamos fazer aí um curso de formação em Libras para a gente, né? Mais um idioma aí, porque é já considerado uma segunda língua dentro do Brasil. O Urias Oliveira, sou professor e adoro esses dois. Esses dois sou eu e o Valdo, Urias, comenta aqui para a gente. A Sullivan também diz que maravilha, que nos esforcemos para aprender essa língua e nos comunicarmos melhor. Verdade, a inclusão tem que ser um caminho, sem dúvida alguma. E a gente já passou aí de 3 mil comitês cadastrados, o que é muito bom, mas a gente precisa intensificar ainda mais nas nossas ações nas ruas e nas redes. Por isso a gente convida você agora, que já tem o seu comitê cadastrado, para ajudar também alguma companheira ou companheiro a criar também mais um comitê. Vamos acompanhar um vídeo sobre o assunto. Tudo muito caro, né, Dona Maria? Caro demais, minha filha. Sem vaga na escola, Jadiel? Só ano que vem. Nada de trabalho, seu Narciso? E aí, galera? Vida difícil? Tá a fim de mudar? Nossos problemas são diferentes, mas são os nossos problemas. Por isso, é hora de unir forças e formar na sua cidade, no seu bairro ou comunidade, um comitê popular de luta vinculado ao Partido dos Trabalhadores. Juntos, temos o poder de mudar as coisas para melhor. Venha mostrar a todos que não andamos sozinhos. Comitê Popular de Luta do PT. Acesse nossas redes sociais. Você faz a diferença.
E o mutirão de mobilização Vamos Juntos pelo Brasil vai acontecer neste final de semana, nos dias 29 e 30 de julho. Entre as atividades sugeridas aos comitês populares estão a panfletagem em frente a feiras, pequenos mercados, quitandas, padarias, locais onde as pessoas sentem, né, o aumento aí do custo de vida, sentem essa diferença, né, que pesou muito na nossa vida. Vale também visitas de porta em porta, festas juninas comunitárias ou festas lulinas e ações nas redes sociais. Para saber mais, acesse comitepopular.org.br. Então, comitepopular.org.br. Eu vou pedir também aqui para a moderação do chat colocar tanto o Comitê Popular, né, o site do Comitê Popular, quanto a aba que o Valdo comentou aqui com a gente, que fica lá dentro do site do PT, na aba de comitês, o comitê específico da comunidade surda também, para a gente ajudar a divulgar. Lembrando que a gente já recebeu aqui também um comitê de cegos, né, Cegos por Lula. Também foi muito legal essa experiência e a gente deixa esse convite aqui aberto para todas as pessoas com deficiência que estejam também se mobilizando e que queiram falar com a gente aqui, se manifestar. Esse espaço está disponível. E vamos falar de Lula pelo Brasil. O presidente Lula se encontrou na tarde desta terça-feira com a vice-presidenta eleita da Colômbia, Francia Márquez. Ela integra, junto com o presidente Gustavo Petro, o primeiro governo progressista da Colômbia, eleito em junho e com posse marcada para a primeira semana de agosto. A vice-presidenta veio ao Brasil para uma série de compromissos não oficiais, entre os quais conhecer os programas de inclusão social implementados pelos governos petistas, que, como disse a Tereza Campelo, né, é referência no mundo inteiro. Com Lula, França conversou sobre a conjuntura latino-americana e mundial, as eleições nos dois países e as perspectivas do governo dela e de Gustavo Petro. Em entrevista concedida ontem para o site UOL, o presidente falou que, ao invés de perguntarem quanto vai custar investir no povo, deveriam perguntar quanto custou não investir no povo no momento certo. Nós precisamos, companheiros da imprensa, é parar de discutir quanto nós vamos gastar e nós temos que nos perguntar uma coisa que eu falava em 89. Nós precisamos parar, sabe, de perguntar se é gasto ou se não é gasto e começar a responder, sabe, quanto custou a esse país não fazer as coisas na hora certa. Quanto custou a esse país não investir na educação no começo do século passado? Quanto custou a esse país não investir na saúde no momento certo? Quanto custou a esse país, sabe, não melhorar a vida do povo trabalhador no momento em que todo mundo melhorou? Então, esse país ficou sempre para trás. Ele foi o último a abolir a escravidão, o último a voto, o último a independência, foi o último a ter uma universidade. Ok? Eu já te falei isso. O Peru teve a sua primeira universidade em 1554. O Brasil só vai ter a sua primeira universidade em 1920. Lula disse também que vai agilizar os investimentos caso volte a governar o país para recuperar logo a qualidade de vida do povo. E nós vamos retomar obras e eu vou fazer um novo pacto. Eu tenho dito o seguinte, uma das primeiras coisas que eu quero fazer, se ganhar as eleições e tomar posse, é fazer uma reunião com todos os 27 governadores desse país para que a gente faça um levantamento das três principais obras em cada estado de infraestrutura envolvendo a questão da educação, da saúde, para a gente começar a trabalhar ainda antes do carnaval. Porque não tem muito tempo, não. São 4 anos em que a gente pretende fazer aquilo que o Juscelino fez. 5,50, nós vamos fazer, ou melhor, 55, nós vamos tentar fazer 44, porque o Brasil precisa de muita urgência para recuperar, sabe, o seu emprego e a qualidade de vida do povo. E hoje, como eu informei no início do jornal, o presidente Lula participa da 74ª reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência na Universidade de Brasília. Ele vai receber do atual presidente da entidade, o ex-ministro da Educação, Renato Janine Ribeiro, um documento com propostas para retomar o desenvolvimento científico e tecnológico do país. A reunião anual da SBPC é o principal evento da comunidade científica brasileira e volta a ser realizada presencialmente
presencialmente depois de duas edições virtuais, né, por conta da pandemia. Acompanhe tudo pela nossa Rede Povo de Comunicação do PT aqui no YouTube, nas redes sociais, @PTBrasil, na Rádio PT na web e na agência de notícias do partido em pt.org.br. Fica com a gente e acompanhe todos os desdobramentos dessa agenda do presidente Lula hoje na reunião da SBPC. Amanhã, Lula vai participar da Convenção Nacional do PSB e a gente vai te contando tudo. Fique ligado com a gente, continue nos acompanhando. Eu me despeço agradecendo muito a sua participação aqui com a gente desde cedo no Chat Democracia, a sua companhia na edição de hoje do Jornal PT Brasil. E a gente se vê amanhã de novo às 9 horas da manhã, ao vivo aqui no Jornal PT Brasil. Bom dia! Mutirão chegando, e você já decidiu o que fazer? Pode tudo, só não pode ficar parado. Bora juntar os amigos e militar nas ruas e nas redes.